Não, Pedro Álvares Cabral não descobriu o Brasil. Sim, pode parecer meio estranho negar uma coisa que você aprendeu cansativamente pela escola, mas a verdade é que apesar de ter sido responsável pelo início da colonização do Brasil, nosso amigo Cabral não foi o primeiro europeu a desembarcar por aqui. Isso porque anos antes havia sido feito o Tratado de Tordesilhas, onde Portugal e Espanha dividiram o mundo em esferas de influência. Porém, pelo fato de serem terras até então desconhecidas, tanto portugueses quanto espanhóis não tinham certeza da localização das terras. Por isso, em janeiro de 1500, o espanhol Vicente Yáñez Pinzón alcançou o Cabo de Santo Agostinho, sendo ele o primeiro europeu a alcançar o território brasileiro. 2 meses depois, o também espanhol Diego de Lepe alcançou a Foz do Amazonas. Como já dito, as duas missões serviram apenas para identificar os territórios. Apenas em abril de 1500, Cabral chegaria ao Brasil e reivindicaria a terra em nome de Portugal. Quer saber mais? Então clique no gostei e se inscreva no canal.